É um campo teórico que ainda está em discussão se é um campo independente da psicologia ou não, né? Porque tem abordagens. Hoje mesmo, nessa disciplina aqui, a gente fez uma pesquisa. Tem três universidades no país que já estão trabalhando com graduação em psicopedagogia. Né? Até então, a psicopedagogia era a interface entre psicologia e educação, em que você fazia um curso de especialização e numa perspectiva muito de trabalhar com a dificuldade de aprendizagem. O campo e a própria os estudos têm promovido um avanço em relação a isso, né? Mas a gente tem que trabalhar nessa interface da psicologia com a educação, com a sociologia, com a antropologia, para poder compreender os processos de ensino e de aprendizagem, numa perspectiva mais preventiva do que curativa, né? Porque se você trabalha só na perspectiva da dificuldade, você assume um campo mais de cura, né? E no caso, se você pega num olhar mais Para amplo e prevenir. nesse trabalho de prevenção, ainda existe o fracasso escolar, ainda existe a evasão na escola. A escola ainda precisa muito de ser revista. Então, é nessa interface a gente vai pensar nos processos educativos e os sujeitos que estão ali envolvidos, né? Vou falar da minha experiência. Eu faço trabalho escolar, eu já trabalhei em ONGs, numa perspectiva de arte e educação, né? Trabalhando com oficinas de dança, de capoeira, de artes visuais, de fabricação de instrumento, de aprendizado de musicalização. O foco é o sujeito e a gente vai ajudar ele a ressignificar essa relação que ele estabelece com o mundo a partir de outras linguagens que não são a abordagem escolar. O foco é no sujeito, mas é ele produzindo cultura, produzindo conhecimento, ele imerso na cultura, estabelecendo relações, experimentando outros tipos de emoções e afetividades. Então, a gente poder compreender que é uma geração, mas que tem formas diferentes de se viver a infância, que tem jeitos diferentes da gente lidar com essa infância dentro da escola, dentro dos abrigos, dentro das creches, e entender a criança como sujeito. Então, isso é pessoalmente, é uma frente de trabalho para mim. Eu sempre procuro ter parceria, mesmo porque eu acho que a gente tem limitação, né? Na clínica, a minha intervenção direta era individual, né? Mas atrás de mim tem e tinha os grupos de estudo, a minha orientadora, interlocução, estudo. Então nunca é sozinho, né? E a gente tem que ter sempre a humildade. Não ser prepotente de achar que um conhecimento por si só esgota toda a situação. Então, eu a vida inteira sempre procurei trabalhar com parcerias, ter intervenções de diferentes áreas. Existe algum tipo de dificuldade que o psicopedagogo enfrenta? Todas. Resistência Todas. à parte da escola, resistência à parte dos pais, É, da tem às sociedade vezes também. alunos que falam assim para mim aqui: ah, eu estou fazendo meu currículo, posso botar seu nome para poder você ser uma referência e se alguém quiser, né, te procurar? Falei: olha, você corre um grande risco, né, em colocar o meu nome, porque tanto tem gente que me conhece e que concorda comigo, quanto tem gente que me conhece que discorda radicalmente. Então, eu acho que nessas dificuldades que a gente. Porque trabalhar é superar
condições, a superar adversidades, e a gente fazer esse enfrentamento, independente se é psicopedagogo ou não. Né? Agora, a gente tem que ter uma ética que nos guia, e essa ideia, assim, que tipo de sociedade que eu quero contribuir para poder formar. Então, a minha ética é de combater qualquer tipo de ditadura, de golpe. Então, a minha condução de trabalho, eu estou dizendo isso porque nós estamos vivendo hoje politicamente e historicamente. Então, eu vou fazer as minhas intervenções a partir disso. Agora, eu encontro milhões de dificuldades em todos os lugares. Desde o trânsito, que a gente tem que enfrentar para percorrer, a violência dos lugares, a violência que a gente vive em qualquer lugar, o reconhecimento financeiro. Eu acho que essas são as maiores dificuldades, porque não é fácil o trabalho. E se fosse, não fosse um desafio, não seria trabalho, né? Ser lazer. Então, eu parto do princípio que trabalho é resolver problema. Problema é resolver problema e aprender com a experiência. Né? Então, toda vez que a gente aprende, a gente está superando um problema. Então, todos. O lugar que ela ocupa é um lugar de muito pouca valorização. Né? A gente vê, né, por exemplo, aqui na escola mesmo, pouquíssimos alunos se interessam por essa interface de psicologia e educação. Pouquíssimos. Né? Então, lá, se hoje a gente vive isso, lá na minha graduação, como eu falei, que tinha as ênfases, né, a ênfase da organizacional, da clínica e da escolar, né, a minha turma eram 7 alunos. Tanto é que a universidade resolveu não oferecer mais a ênfase da psicologia escolar. Ou seja, educação, se nem o MEC gosta, né, então a gente... É uma luta diária esse enfrentamento por um trabalho voltado por uma educação que promova uma conscientização, né? Então, a gente vai pensar lá em Paulo Freire, que ele discute a educação como uma forma de você se conscientizar, uma forma de você saber que lugar que você ocupa na sociedade, qual o seu papel nessa sociedade, como que você pode fazer a partir dessa conscientização, uma transformação em si e no mundo. Né? Então, do ponto de vista da importância, eu acho que é a psicopedagogia, né, ou a interface psicologia e educação, ela ajuda, ela favorece muito que as pessoas, que os projetos ligados a e a psicologia ressignifiquem o sujeito para que eles realmente possam ser protagonistas, né? Essa palavra que todo mundo fala, mas que na hora que vai ser protagonista mesmo incomoda. Né? Acho que tem que entender de psicologia e de educação. Psicologia nesse olhar do desenvolvimento humano e de que a gente não se desenvolve sozinho, né? A gente se desenvolve dentro de uma sociedade, num processo cultural em que a gente adquire cultura e também produz cultura, nas relações iguais e desiguais que a gente estabelece. Então, a gente tem que ter essa compreensão. No meu caso, tanto no mestrado e no doutorado, eu não fiz na psicologia, eu fiz na educação. Né? E aí fui aprender um pouco mais de antropologia, fui aprender um pouco mais do que na graduação, um pouco mais da sociologia,
compreender um pouco mais das práticas socioculturais, né, das instituições nesse processo e entender como que se dá o desenvolvimento humano, que é também uma questão eminentemente da psicologia, né? Então, no meu caso, eu tive essa formação. Mas a da minha amiga, por exemplo, que eu passei lá o telefone para Ana, ela estuda muito a psicanálise para poder dar conta de vários processos que as crianças vivem na escola para ela poder pensar numa intervenção. Né? Mas tem gente que vai trabalhar mais na área da cognição, né? Da cognição comportamental, né? Ligado mais à psicologia comportamental, que não foi meu centro de interesse, né? Meu centro de interesse é mais na área da sociologia e da antropologia. Então, também, eu acho que não tem um ABC para você poder seguir. O próprio profissional vai se formando. Acho que ele vai se formando. Eu tenho essa supervisora, que é da área da pedagogia, que ela também tem um olhar amplo, muito amplo. Né? Então, eu acho que é nessa inquietação que você vai buscando conhecimentos, né? É isso.